Bem, então, dando continuidade, esse é o vídeo número 3, a gente vai falar sobre os cilindros, tá? Pessoal, os cilindros são estruturas que a gente também costuma encontrar com frequência na urina, tá? Na grande maioria das vezes, os cilindros não estão associados a alguma doença grave, algo que a gente precisa ter alguma atenção especial. Mas existem situações onde o número de cilindros que a gente encontra na urina e o seu tipo, né, porque existem vários tipos, acaba remetendo a algo que a gente precisa investigar melhor, tá? Então, primeiro a gente vai falar sobre o cilindro do tipo hialino. O normal é que a gente tenha de 0 a 2 por campo. Se esse cilindro está aumentado, ele pode estar associado, né, esse aumento pode estar associado a alguma atividade física exacerbada, a febre, e aí a febre nunca é uma doença, mas está interligado a alguma condição inflamatória ou infecciosa, a desidratação, tensão emocional, glomerulonefrite. Vocês vão ver que esse nome, glomerulonefrite, vai estar presente em várias condições daqui para frente, tá? Mais do que a gente já fala sobre a glomerulonefrite. Pielonefrite, só para a gente ter uma ideia, né? Porque a gente fala muito sobre isso, apesar de que a gente vai comentar melhor no seminário, mas a glomerulonefrite representa a infecção, a inflamação do glomérulo e do néfron, né? Que estão presentes no nosso sistema renal. Então, isso aqui é uma infecção a nível de rins. A pielonefrite é uma infecção que afeta a bexiga, tá? Só para a gente ter um entendimento melhor. A doença renal crônica, né, que é quando o paciente tem alguma perca da função dos rins de maneira exacerbada, né, de forma que o paciente acaba tendo um comprometimento dessa filtração de forma grave, pacientes que recebem anestesia geral e pacientes que têm insuficiência cardíaca congestiva. A insuficiência cardíaca congestiva é quando o coração não trabalha de forma adequada para suprir as necessidades metabólicas do corpo. Lembrando que o nosso coração é a bomba cardíaca, né, responsável por bombear sangue, né, por enviar sangue oxigenado para todos os órgãos. Então, quando o coração do paciente apresenta essa inatividade, né, essa ineficiência em suprir essas necessidades metabólicas, o sistema urinário também pode começar a liberar alguma substância, né, alguma célula, que no caso é o cilindro, que tem essa informação, tá? Aqui a gente tem a imagem, né, do cilindro hialino. Ele parece meio que uma poeirinha que fica na lâmina, certo? Mas na verdade a gente chama de cilindro hialino, tá? Lembrando que nessa parte de cilindro é importante a gente quantificar, tá bom? Então aqui a gente não coloca presente, positivo não, a gente quantifica, certo? Os cilindros hemáticos que estão relacionados ao sangue, né, eles podem estar associados a alguma doença renal intrínseca. É normal eu encontrar cilindro hemático? Não, tá? Não é uma condição normal da gente encontrar, certo? Então, em condições onde ele se apresenta aumentado, pode estar relacionado à glomerulonefrite, né, essa infecção que ocorre a nível de rins, a nefrite intersticial aguda, que é uma infecção que ocorre lá nessa parte chamada de interstício do néfron, que é uma porção interna do néfron. Lembrando, esse termo agudo faz menção ao início, então é uma infecção inicial, tá? Nefrite lúpica é quando o paciente apresenta uma infecção que ocorre lá nos rins, né, no sistema urinário, em decorrência da doença, né, em decorrência do lúpus. Pacientes que têm hipertensão maligna e exercício físico extenuante, né, que é aquele exercício físico bem exacerbado que acaba também comprometendo a liberação desses cilindros, né. Às vezes o exercício provoca alguma lesão a nível do sistema renal, claro que não é uma lesão tão grave, é algo mais fácil de ser tratado, porque isso é reversível, né, a atividade física é algo temporário, né, o paciente não faz 24 horas de atividade física, então nessas condições a gente faz essa associação com a atividade física, mas não representa de fato um problema para o paciente, tá bom? Aqui a gente tem a imagem, né, que essas bolinhas que são
que ficam agregadas, né, que elas se agrupam para formar o cilindro, é justamente a célula, né, a hemácia. Por isso que a gente chama de hemático, tá? Os cilindros leucocitários, eles estão relacionados a alguma inflamação ou infecção renal que necessita de investigação clínica, tá? Em condições onde ele se mostra aumentado, a gente pode associar a glomerulonefrite ou a pielonefrite, tá? E aí, né, cilindro leucocitário, a gente tem a agregação, o agrupamento dos leucócitos, certo? Os cilindros de células epiteliais. Lembrando, né, as células epiteliais, quando são encontradas no EAS, mesmo que em quantidades elevadas, elas não representam uma condição grave, não têm um significado clínico, certo? Elas têm origem no túbulo renal e resultam da descamação das células que os revestem. Então, é algo bem semelhante à célula. Então, a célula muitas vezes é liberada em uma quantidade muito elevada e aí ela se acumula e forma esse cilindro, tá? No caso do cilindro, a gente vai tomar um pouquinho mais de cuidado, porque se o paciente forma o cilindro de célula epitelial, é porque ele está liberando uma grande quantidade de célula epitelial que consegue formar essa outra estrutura. Então, no caso do cilindro da célula epitelial, a gente pode associar a agressões nefrotóxicas, né, que é quando o paciente faz uso de alguma substância que é tóxica para os rins, para o sistema urinário, e isquemia tubular, que é essa falta de oxigênio que chega nos túbulos que fazem a filtração do sangue e da água do corpo, e citomegalovírus, que é uma condição viral, tá? Citomegalovírus é um vírus que é tão agressivo quanto o HIV, certo? Ou mais agressivo que o HIV, tá bom? Então, aqui a gente tem os cilindros de células epiteliais, tá? Essa é uma imagem mostrando para vocês. Muitas vezes, pessoal, a gente, mesmo fazendo a prática, a gente não consegue identificar esses cilindros. O que a gente mais vê na prática, né? Porque a gente não tem, graças a Deus, pacientes que são doentes que fazem o curso, né? Porque geralmente quando a gente vai para a prática, a gente pega a urina de vocês para fazer a prática. Então, é difícil a gente encontrar essa variedade de cilindros, né? Mas o que a gente mais encontra são as células epiteliais. No caso das meninas, é comum a gente encontrar muco, é comum a gente encontrar leucócitos, hemácias, mas essa parte de cilindros é um pouco mais difícil, porque como a gente tem pacientes normais, né, como a maioria dos nossos alunos, graças a Deus, são saudáveis, então a gente não encontra muito cilindro, tá certo? Os cilindros granulosos, eles são compostos principalmente de proteínas. Então, eles estão aumentados também durante o exercício físico, né? O exercício físico exacerbado, extenuante, acaba fazendo com que as células musculares se rompam, e essas células são constituídas basicamente por proteína, né? Então, por isso que também é possível a gente encontrar esse tipo de cilindro na urina, tá? Em condições de estresse, estase urinária, que é quando o paciente para de fazer xixi, e infecção urinária, tá? Essa estase urinária é quando o paciente para de fazer xixi. Então, como é que eu vou analisar a urina desse paciente se ele não tem urina, se ele não forma essa urina? É porque, na verdade, não é bem ao pé da letra, né? Ele não para literalmente de fazer xixi. Ele tem uma redução grave da quantidade de líquido que ele libera através da urina, certo? Tem a imagem, né, do cilindro granuloso. E a gente também tem os cilindros sérios, né? O cilindro sério é um estágio avançado do cilindro hialino, tá? Onde é que a gente vai encontrar um aumento desses cilindros sérios? Em obstrução tubular, insuficiência renal crônica, rejeição de transplantes, pacientes que têm síndrome nefrótica, aglomerulonefrite e a hipertensão maligna, tá? Essas são as condições onde a gente encontra esse tipo de cilindro que é chamado de cilindro sério. Tranquilo? Então, pessoal, assistam a aula e qualquer dificuldade que vocês venham a ter, podem estar falando comigo na aula de sexta pra gente tirar essas dúvidas, ok?